estudantes do primeiro ano, tudo certinho com vocês? Temos mais uma aula de história. Vamos lembrar dos nossos combinados? Lave sempre suas mãos e escolha aí um lugar bem confortável para você colocar seus materiais, assistir à aula, fazer as atividades e aprender muito, certo? E os materiais que nós vamos utilizar hoje? Caderno ou a folha para registrar a aula. Folhas coloridas. Preciso de duas folhas inteiras, daí vocês escolhem a cor, e alguns retalhos. Lápis de escrever, borracha, lápis de cor, canetinha, tesoura e cola. Eu vou dar um tempo para vocês deixarem esse material bem pertinho de vocês. Que teve como tema as diferentes manifestações culturais dos grupos de convívio, família, escola e comunidade. E olha o que a Vivi veio recordar. Recordamos o que são manifestações culturais. Nós podemos definir as manifestações culturais como formas de expressão humana, na qual o ser humano expressa a sua cultura, seja por meio de celebrações, rituais, danças ou festas. Vimos como é comemorado o aniversário no Brasil e em outros países. Como no México. Lembram? No México tem a pinhata recheada com doces dentro. Ao ser quebrada com um bastão, libera os doces e fica a alegria geral de quem está participando da festa. Na China o costume é comemorar com muita comida, entre elas o macarrão. E lembra que eu falei que eles têm o costume de dar um macarrão bem longo para a criança comer? Quanto mais tempo ela demora para comer, mais longevidade vai ter, ou seja, vai ter uma vida mais longa. Também vimos na Irlanda que o costume é virar a criança de ponta cabeça, né, o aniversariante de ponta cabeça, e bater com a caixola, né, em cima da cabeça, no chão, contando quanto tempo faz aniversário. Então, se faz 5 anos, bate 5 vezes. Por quê? É uma superstição de boa sorte. E nós vimos também alguns feriados, datas onde tem alguma comemoração, alguma manifestação cultural, pois tem celebrações, danças, músicas, entre outros, como o Ano Novo, 1º de janeiro, o Carnaval, Dia das Mães, que acontece no 2º domingo de maio, Dia dos Pais, no 2º domingo de agosto, Dia do Trabalho, o Dia do Trabalhador, 1º de maio, Dia das Crianças, 12 de outubro. E a Vivi veio nos falar que nós estamos na aula 24, e que nós vamos continuar com esse tema, as diferentes manifestações culturais dos grupos de convívio, família, escola e comunidade. Então pegue seu caderno, coloque a data que você está assistindo essa aula, aula 24, história, e pode escrever só manifestações culturais. Eu vou dar um tempo aí para você fazer. Thank you.
Falar que vamos começar esse tema de uma maneira diferente. Preste bastante atenção nas adivinhas e tente descobrir a manifestação cultural a qual ela se refere. Então, vamos começar com adivinhas. Deixo a festa bonita, o vento faz balançar. Sou de cores variadas, você vai me colar. Festa bonita, vento. Conseguiu adivinhar? Vou dar uma pista. Ah, agora ficou fácil. A resposta? Bandeirinhas. Vamos para outra? Feito de palha, na cabeça eu fico. Protejo do sol e da chuva. Deixo as pessoas mais estilosas. Essa tá fácil. O que que usa na cabeça? De palha? O chapéu. Outra. No fogo pula, pula, até ficar branquinha. Salgadinha e quentinha, é muito gostosinha. E essa daqui? Conseguiram adivinhar? No fogo pula até ficar branquinha? Ah, ficou fácil também. A pipoca. Então, qual festa que tem bandeirinha, chapéu, pipoca e muita diversão? Se você falou a festa junina, acertou. E olha o que a Vivi veio nos falar. A festa junina é uma manifestação cultural que acontece em todo o Brasil. Então, a festa junina é uma tradicional festividade popular que acontece durante o mês de junho. Essa comemoração é comum em todas as regiões do Brasil, especialmente no Nordeste, e foi trazida para o Brasil pelos portugueses no século XVI. E eu trouxe algumas fotos de diferentes estados brasileiros que comemoram a festa junina. No Rio Grande do Sul, na região sul, a festa junina é comemorada também. Na região norte, na Paraíba, dizem que lá tem as maiores festas juninas do Brasil. Na região nordeste, o Ceará. Na região centro-oeste, no Mato Grosso. Na região sudoeste, no Rio de Janeiro. Tem muita gente que vai falar, mas Rio de Janeiro tem carnaval? Tem carnaval, mas também tem festa junina. E olha o que a Vivi está querendo aprender mais. Vamos conhecer uma manifestação cultural indígena? Jogos dos povos indígenas. Sempre que pensamos em um tipo de competição desportiva, pensamos em Copa do Mundo, Jogos Olímpicos, porém nunca imaginamos os Jogos dos Povos Indígenas. O objetivo dessa competição é integrar o resgate, a celebração da cultura tradicional dos povos originários ou nativos do Brasil. E a Vivi veio propor uma atividade. Vamos fazer a relação da imagem com as modalidades esportivas dos Jogos dos Povos Indígenas?
veja ali na imagem. Em volta tem as imagens dos jogos e no meio tem escrito. Vamos combinar o seguinte: eu vou ler, tentar explicar um pouquinho como acontece esse jogo e você vai relacionar com a imagem, certo? Primeiro, corrida com tora. Então é com tora de madeira, tronco de árvores. Devem ser carregadas pela equipe que percorre uma distância. Conseguiu relacionar? Se você falou esse, acertou. Arco e flecha. Esse é fácil. O arco e a flecha é uma arma muito utilizada para a caça. Se você mostrou essa imagem, acertou. Próximo é a canoagem. A canoa é o meio de transporte mais utilizados pelos povos indígenas. Se você lembra da canoa comum, já vai lembrar e relacionar ali com a imagem. Acertou aí? O próximo, cabo de guerra. A ideia é medir a força física da equipe. Uma equipe de cada lado vão puxar para ver se até derrubam os outros. Ah, já conseguiu relacionar? Isso mesmo. Essa que eu acho muito legal. Futebol de cabeça. Professora, futebol de cabeça. Então, no lugar do chute, a bola deve ser empurrada somente com a cabeça. Fez a relação certa aí? E o último, arremesso de lança. É feito de acordo com a distância alcançada, ou seja, vence aquele que arremessar a lança para mais longe. Conseguiu acertar todos? Vamos para mais uma? E a Vivi quer saber outra coisa. E agora, vamos tentar adivinhar qual é a manifestação cultural de origem africana? Essa manifestação cultural está ali escondida. Eu vou tirando as peças e você presta bastante atenção para ver se consegue adivinhar. Conseguiu? Mais uma. Por enquanto não tá fácil, não. Opa, tem bastante pessoas. Opa, apareceu ali, parece um instrumento musical. Opa, outro. Agora tá ficando fácil, né? Capoeira. A capoeira é uma expressão cultural brasileira que compreende vários elementos: a arte marcial, o esporte, a cultura popular, a dança, a música. A capoeira foi criada pelo povo escravizado com o contato com os indígenas e com os portugueses. Hoje é considerado uma das maiores manifestações culturais brasileiras. E a roda de capoeira, que é onde os capoeiristas formam um círculo e no centro, né, eles jogam a capoeira. E os movimentos requerem muitas habilidades com o corpo. E em volta, os outros jogadores ficam cantando, batendo palmo e tocam instrumentos de percussão. Vamos conhecer esses instrumentos? Primeiro, instrumentos de percussão são os instrumentos cujo som é obtido através do impacto das mãos ou de baquetas, da raspagem da baqueta no instrumento ou da agitação do instrumento. Na roda de capoeira são utilizados os seguintes instrumentos: berimbau, atabaque, pandeiro, agogô e reco-reco. E a Vivi tem um desafio para você. Observe essas manifestações culturais que ocorrem em todo o Brasil e descubra o que há em comum entre elas. Então, você vai observar as imagens e o nome das manifestações culturais e tem que identificar o que tem de comum, igual, semelhante, certo? Boi garantido e boi caprichoso, uma manifestação cultural do estado do Amazonas. Boi Bumbá, uma manifestação cultural do estado do Pará.
Bumba Meu Boi, uma manifestação cultural do estado do Maranhão. Boi Calemba, manifestação cultural do Rio Grande do Norte. Bumba de Reis ou Reis de Boi, uma manifestação cultural do estado do Espírito Santo. Boi Pintadinho, uma manifestação cultural do Rio de Janeiro. E Boi de Mamão, uma manifestação cultural aqui do estado do Paraná, onde moramos. E daí, descobriu o que todas essas manifestações culturais têm em comum? Se você falou, o boi acertou! E olha a ideia da Vivi. Vamos conhecer a história desse famoso boi? Que ideia legal! Na verdade, essa história é uma lenda, a lenda do boi. E faz parte do folclore popular brasileiro. Quem vai contar para nós essa história é a professora Déia. Vamos nos encantar com essa história? Vamos ouvir uma história? Eu sou a professora Déia e vou contar para vocês uma história que fala de vontade, muita vontade que uma pessoa teve e criou o maior reboliço. Eu vou contar. Em uma fazenda muito rica, cheia de grandes animais, todos muito bem cuidados, tinha um boi em especial, que era o xodó do fazendeiro. Ele adorava aquele boi e admirava ele todos os dias. Ele era um boi grande, gordo, com couro branquinho, branquinho, chifres maravilhosos. E não é que era um boi muito bonito mesmo? E esse boi ainda, ele dançava, era um boi alegre e deixava o fazendeiro mais alegre ainda. Conta que ele veio do Egito. Ele era um boi muito caro. E existia naquela fazenda um homem que se chamava Francisco. E todo mundo tratava ele de Pai Francisco. Ele era casado com a Catirina, que todos chamavam de Mãe Catirina. Ela estava esperando um filho. E sabe que dizem por aí que as mulheres, quando estão grávidas, têm desejos muito diferentes. E não foi diferente com a Mãe Catirina. Um dia, olhando a lua prateada lá no céu, numa noite maravilhosa, ela olhou para o Pai Francisco e disse: "Ai, que vontade de comer língua de boi!" O marido, Pai Francisco, falou para ela: "Bom, Catirina, mulher grávida manda quando o desejo vem, mas nós não temos nenhum boi, mulher. Como nós vamos fazer? Todos os bois que moram aqui nessa fazenda são do nosso patrão." Mas Mãe Catirina não quis nem saber. Ela ficou com tanta vontade, e naquela noite mesmo, ela olhou lá pela janela e não é que viu o boi, aquele boi que era o mais querido, o mais adorado do patrão deles ali, sozinho, pastando e com aquela luz da lua batendo naquele couro branquinho, naquele boi gordinho. Mãe Catirina teve água na boca de tanta vontade de comer a língua daquele boi. E tanto chorou, e tanto pediu, e tanto implorou, que Pai Francisco acabou cedendo. Foi lá fora, matou o boi, tirou a língua, cozinhou e matou o desejo da sua mulher. Porque ele não queria nem saber de que o filho nascesse com cara de boi. Ora, se não, ele matou o desejo da mulher e pronto. E o resto da carne, toda aquela carne, ele distribuiu por todos os outros empregados que tinham ali. Só que aconteceu uma coisa. Ninguém quis nem o rabo e nem o chifre. E ficou ali, num canto,
o rabo, os chifres e o esqueleto do boi. No outro dia, o patrão, que costumava passear por lá para admirar o seu gado, os seus animais, deu falta do seu boi e já correu para procurar. Quem foi que pegou o meu boi? Aonde foi parar o meu boi? Perguntou para todo mundo, mas ninguém sabia do tal boi. Quem sabe ele fugiu, dizia um. Quem sabe está escondido, dizia outro. Até que o empregado, que não tinha ganhado nenhum pedaço de carne, estava com muita raiva e foi lá e contou para o patrão que o pai Francisco tinha matado o boi. Mas olha, o homem era muito forte, era muito brabo. Mas ele caiu, foi num choro. Começou a chorar desesperado porque tinha matado o boi que ele mais amava. E ele chorou inconformado. Pai Francisco ficou sabendo, quis contar a verdade, quis explicar para o patrão. Mas mãe Catirina estava muito apavorada. Pensou, se ele fica muito bravo, ele vai castigar a gente. Vamos fugir, vamos fugir. E os dois fugiram da cidade. Foram morar em outra cidade bem longe dali. E lá o filhinho deles nasceu. Lá na fazenda, o patrão não se conformava com a perda do boi. Ele pedia para todo mundo. Ele foi até os indígenas. E lá ele pediu que o pajé fizesse uma pajelança para acordar o seu boizinho. E o pajé foi lá e cantaram, fizeram rezas, fizeram toda a pajelança. Nada. Pediram então para o padre lá rezar alguma coisa para ele ficar vivo, mas nada. Eles fizeram de tudo, pediram para todas as pessoas, eles pediram para o curandeiro e nada do boi ressuscitar. E a história correu o mundo. O patrão chorava, chorava sobre o esqueleto do seu boi cantando. O meu boi morreu, que será de mim? Manda buscar outro maninha lá no Piauí. Só que ele não queria outro boi lá do Piauí. Ele queria mesmo, era o boi, aquele que ele tinha buscado no Egito, que ele tanto amava. Até que um dia, essa história andou. Andou, andou e andou e andou tanto que foi parar na cidade em que Pai Francisco estava morando com a mãe Catirina. E o filho dele já estava crescido, já tinha mais ou menos ali uns 7, 8 anos. Então o filho, sabendo da história, pediu para os pais levarem ele de volta para a fazenda. Mas os pais estavam com medo. Vai que o patrão maltrata ele, faz alguma coisa? Mas o filho insistiu, insistiu, até que mãe Catirina e pai Francisco voltaram para a fazenda. O menino pediu para ver onde estava aquele boi, onde que estavam os ossos daquele boi. Foi até lá, deu uma olhadinha e viu que os chifres estavam ali, todo o esqueleto e o rabo também. O menino era muito esperto e tinha algumas coisas diferentes nele. Sabe o que ele fez? Ele foi até lá, pegou aquele rabo do boi, deu uma olhadinha, pegou de novo, colocou na boca, soprou uma vez, soprou duas vezes, soprou três vezes. E na terceira vez que o menino soprou o rabo do boi, ele levantou correndo. Ele levantou e saiu dando chifrada para tudo que era lado. Chifrava todo mundo, rodava, dançava. E voltou tão lindo quanto antes. O patrão ficou tão emocionado, ficou tão feliz, que abraçou o seu boi, perdoou o pai Francisco, perdoou a mãe Catirina e mandou fazer uma festa.
festa, uma festa enorme. E essa festa acontece até hoje, gente, para comemorar o renascimento do boi. O boi que morreu e voltou para encantar. E sim, Salabim, essa história acabou assim. Essa história é uma lenda popular do folclore brasileiro, com uma livre adaptação feita por mim. Até a próxima! Que lenda emocionante! A professora Déia falou que vem falar de vontades. Verdade, vem falar de vontades. Mas, ao meu ver, vem falar também no acreditar nas pessoas. As pessoas erram. Ninguém é perfeito. Todos nós temos falhas e erros. Mas o importante é se arrepender e seguir em frente. E tenho que agradecer à professora Déia por compartilhar essa história com a gente, certo? E olha o que a Vivi veio nos falar. Agora que conhecemos a lenda do boi, vamos fazer uma atividade sobre ele? Os materiais que nós vamos utilizar: papel sulfite colorido, tesoura, cola, canetinhas, lápis de cor ou giz de cera, certo? Eu vou dar um tempo para você deixar esse material bem pertinho de você. Nós vamos fazer a dobradura do boi bumbá, apesar que ele tem um monte de nomes, mas eu gosto mais do boi bumbá. Vamos usar duas folhas inteiras. Os detalhes nós vamos fazer então com resto de papel retalho, certo? Vamos fazer a cabeça. Para fazer a cabeça, dobro no meio. Vinco bem, abro, vou recortar bem em cima da linha. Metade eu não vou usar, então guarda para outra atividade. Vou usar só essa daqui. Agora eu vou transformar em um quadrado. Olha lá. Vou pegar essa parte, dobrar, e essa parte que sobrou aqui, vou recortar.
Certo? Se eu abrir, ó, virou um quadrado. Dobro no meio. Agora eu vou dobrar essa parte para cima, dos dois lados. Dessa maneira aqui, tava para cá, dobrei. Vou fazer o mesmo do outro lado, com um cuidado de deixar ou tentar deixar do mesmo tamanho. Já fiz dos dois lados. Agora, essa parte aqui eu vou dobrar para fora. Dessa maneira que tá aqui, ó. Também vou fazer do outro lado. Vai ficar assim. E essa parte de baixo eu vou dobrar para cima. Assim. Viro, já está pronto. Agora só falta os detalhes. Vou colocar então o olho. Você pode desenhar ou eu preferi recortar, né, os pedaços de papel e colar. Coloquei ali o branquinho. Agora vamos colocar o pretinho do olho ali. Olha lá, tá ficando bonitinho. Ah, eu cortei também um para fazer o nariz dele. Aqui, ó. O nariz e a boquinha. Vão ficar nessa parte. Assim, agora eu vou pegar minha canetinha. Deixa eu fazer a parte do nariz. E a boquinha. Olha lá. E eu quis incrementar um pouquinho mais. Resolvi colocar um chifre. Certo? Mas agora nós vamos fazer o corpo. Para fazer o corpo, eu vou precisar de uma folha inteira. E essa é bem fácil. É só dobrar ao meio. Se a gente for ver aqui, ó, já está pronto. Vou colar a carinha do boi. E agora eu vou enfeitar a parte do corpo. Por quê? Pelas imagens que vocês viram, perceberam que ele tem uma capa colorida? Então nós vamos transformar o corpo dele nessa capa colorida. Também vou fazer com recortes. Cortei vários pedaços de papéis e vou colocar aqui. E agora você vai usar a sua criatividade, como você quiser decorar e achar que fica mais bonito, certo? Cortei até uma flor. Olhem lá, tá ficando bem bonito, meu boi. Eu vou terminar aqui e você termina o seu aí, certo? Vou dar um tempo aí para você fazer.
Thank you.
Aí, olha como ficaram legais os meus bois bumbás, um mais bonito do que o outro. E a nossa aula terminou. Nos encontramos na próxima aula. Se cuidem!